Derrubei um. Derrubei. Aqui, ó. Vante inimigo ativo. Ataque. Tem mais. Derrubei aqui no telhado. Ele levanta lá. O cara tá derrubado. Aqui, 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 ó, Ricardo. Mata o cara com ele. Sai da minha frente. É. Nunca desista da luta. Mate. Ele matou. É, tanto faz. Aonde? Derrubei. Derrubei. Deita. Derrubei. Nossa, eu tô aqui, velho. Que filho da puta, mano. Fica, Renan, fica de boa, fica de boa aí. Fica de boa aí, mano. Derrubei dois. Nossa, aí sim, hein. Foram eliminados. Boa! Mas que vitória mais merecida da minha parte. Eu não fiz nada. Mano, eu fui um arrombado nessa partida. RPG, mano. Mano, eu fiquei numa posição muito boa. Eu tava chumbando os dois caras do time e eles tipo tava igual o Ricardo lá na outra partida, igual de outra volta. O que tá acontecendo? Aí eles iam olhar de onde tava vindo o tiro, eu deitava. Eu ainda tenho mais uma aqui. Atiradora pra trás. Tudo bem. Peguei. Derrubei um. Já foi. Parte de cima. Acabou de entrar aqui. Peguei. Deu bem um cara aqui, ó. Já chegou um time aqui. Peguei outro. Vantagem é só. Peguei um. Bora, se você quiser ficar vivo, fica comigo. Peguei dois. Derrubei outro. Derrubei. Ainda tem. Olho aberto. Você eliminou. Peguei um aqui. Oh, meu Deus. Pega aí o bullet, tá na merda. Passaram na minha mina, já tô aí com vocês. Derrubei dois.
Tô minha munição, tá vendo uma fuga. Pega aquele, pega aquele cortador. Para! Vem cá, toma a segura, vem alocar. Derrubei outro. Derrubei outro. Caramba, cadê vocês, mano? Tá indo os 5 melhores. Não se entreguem. A cara deles não tá muito amigável. Marcando esse lugar. Inimigo à vista. Derrubei. Atenção, Vini ganhou. Bom trabalho. Isso vai ensinar eles a não se derrubar. Derrubei, tá derrubado aí, no. Tá aí derrubado aí atrás. Ai. Só tem 25. Peguei outro. Pela porta. Derrubei. Aí, ó, marcado. Derrubei. Entra, entra, entra! Não, não vai pra aí não, meu filho! Olho aberto! Ai. Mano, para de se mexer! Tô sem máscara. É, tô com o resto da minha máscara. Vem cá, enxergando! Zona segura realocada! Derrubei. Matei. Todos os alvos eliminados.